tudo bem? Ó, eu deixei esse paninho porque quando fica vendo muita coisa fica fresco. Então essa mexilhinha dela, deixa eu trocar. Soltinha, né? Será que medicaram ela? Não, eu dei uma medicação. Você deu? Pra ela não ficar muito medrosa durante o dia. Gente, esse dia é real, não é possível.